qual brasileiro nunca pensou em ser jogador de futebol? E foi com o desejo de realizar este sonho que Henrique Tostes treina desde os seus 6 anos. 10 anos depois, ele vê a possibilidade de seu desejo sair do mundo da imaginação e se tornar realidade. Há 4 anos treinando em clube da cidade pelo técnico Sérgio Moraes, conhecido no meio do futebol por exportar jogadores para grandes clubes brasileiros e internacionais, ele está de malas prontas para os Estados Unidos, onde irá defender o Chesapeake como meio de campo na categoria sub-17. O técnico, orgulhoso do trabalho bem feito, conta como surgiu a oportunidade. Através de um convite que foi feito de um diretor brasileiro, coach brasileiro, que hoje reside nos Estados Unidos, é amigo meu de trabalho no Summer, me pediu indicações de meninos que pudessem estar sendo requisitados e integrar a equipe do clube que ele é o diretor. Ansioso com a nova vida que terá nos Estados Unidos, Henrique não nega o medo de deixar o seu país, mas acredita na realização do sonho de ser jogador profissional e voltar com o conhecimento de uma cultura bem diferente da brasileira. Passa tudo pela minha cabeça, né? Medo, curiosidade, alegria de estar seguindo meus sonhos, de não arrepender de nada. Eu tenho muita vontade de dominar a língua do inglês, conhecer a cultura dos americanos, conviver bem em harmonia com as pessoas de lá e mostrar meu futebol para eles. Foco, determinação e principalmente a disciplina de Henrique fizeram com que Moraes indicasse o atleta para o clube americano. Primeiro, da qualidade técnica, apesar de eu ter um grupo aqui muito forte, é um grupo que disputa campeonatos estaduais. Também do comprometimento do Henrique, ele é disciplinado, estudioso, tem uma família sólida, uma família por trás que dá um apoio, isso é muito importante. Pai do adolescente, seu Celso dá todo o apoio ao filho e acredita que a experiência fora do país vai ajudar na formação pessoal de Henrique. O projeto não é só jogar bola, ele tem que estudar para conseguir uma situação de ficar lá num período para terminar seu ensino médio lá, né? A base do projeto é esse e amadurecer, né, em relação a outra cultura, em outra, né, outro ambiente, outro país, né? Uma situação bem diferente para ele, vai ser bem gratificante. Com os olhos brilhando e tentando esconder da nossa equipe a emoção de ver o filho realizar um sonho, Karine vai ter que se acostumar com a saudade que vai ficar do filho. Não vou mentir que está sendo fácil para mim, né? Até porque a saudade já começou a bater e... Mas tenho certeza que Deus está no controle, nós vamos oferecer a Ele o suporte necessário para que esse sonho se torne realidade. Já começou a se tornar. Se despedindo de amigos um dia antes de partir, Henrique sabe que a distância vai ser um fator a ser driblado, mas acredita que no fim tudo vai dar certo. A saudade é bem complicado, né? Deixar meus amigos e minha família aqui, que já criam com os amigos um vínculo muito grande, família também que sempre também apoiando aí, também é muito difícil. Não vou para o Rio, vou para os Estados Unidos, então é bastante, bem longe, né? E é bem complicado lidar com essa saudade, mas vai dar certo se Deus quiser.